Será que todo passeio tem seu perrengue? Fomos acampar com a Extreme Terra Ecoturismo e até aqui nada nos provou o contrário. A atenção me limitou a apenas uma foto do nosso resgate. E bora seguir viagem. O que duraria 2 horas durou 4. Escolhemos o local, montamos a barraca e enchemos o colchão. Voilà! Prontos para acampar! Por pouco não perdemos a trilha, que tinha como objetivo armar iscas com alimentos para tentar registrar os animais que aparecessem por ali. Enquanto isso, nosso guia compartilhava seus conhecimentos e experiências nos acampamentos anteriores. Ele rebate, ele chuta e gol! A fogueira foi montada com todo capricho e as crianças amaram. A diversão maior do acampamento. Assaram marshmallows e experimentamos os s'mores. E olha que fogueira linda! Eles se empenharam ao máximo para fazer a própria fogueira. Teve a trilha noturna, mas com medo de nos depararmos com uma onça, preferimos ficar e logo dormir. No dia seguinte, mais fogueira. A missão divertida agora era procurar galhos secos de araucária. Eu fiz arte rupestre. Voltamos à trilha inicial para ver o resultado das cam tracks. Infelizmente não foi registrado nenhum animal. Estes foram registros de outros acampamentos. Nesse conseguimos apenas ver as pegadas da anta na trilha. Vou mostrar para vocês uma forma simples, uma orientação e navegação com bússola simples. Ainda tivemos uma aula sobre orientação com bússolas. Uma pena, perdemos a passarinhada e a cachoeira. Por sorte, teremos outra oportunidade. Tchau, tchau, até